Nervoso quando eu começo a live. E eu. Ora, Sapinho. E acho. Oh, Sapinho. E acho que um gajo não é a dizer. E eu. Yeah! Já dá, Yeah, já dá, o gajo já dá. é o. Entraste com o gajo. Mano, what the fuck? Estás com os dois, meu. Não, só tem como. O outro não dá. Ah, tá aqui, tá. Puta, rapaz! I won. How are you? Kiss man. O gajo não é? Pergunta, how are you? Estás a perguntar como é que estás? Muito mal. How are you? Muito Yeah. mal. Is very more. Sou aquela dica. Que bindas, qual é que tem o Fire God? Parte-me aqui a meia, não estou nada. E olha, rixe. O que é rixe? Meia aqui. Tens que Eu compro, pagar. tu queres? Não, uma aqui. Não, é uma aqui. Tem que ser quis. Em quis puras. Tem que ser só Eu meia. vou jogar, mano. Eu vou jogar. Eu preciso de jogar. Estou quase a descer. Também se descer, Cabina, olha. estás em 3. Desci. Cabina, estás em 3. Convida. Não te convidei. Quase a comprar uma abóbora e quase ir no gatilho de 3. Que piada, mano. Ora, eu ponho Tadima. Logo tu. Eu acho que é mais do Samuca que te mete a Dima do que tu metes a ele. Não foi graças a ti mesmo. Mano. Meu, Esqueci alguma coisa? Arrive the stars. Olha, equipa contra equipa. Bora. It's too Oh, late. Onde é que foda-se. estás? Estás ali. Que já saíram. Vou-vos dar uma, se quiserem alguma coisa, digam. Estás a ver o outro? Ouviste? Estás a ver o tijolo? Então, what the fuck? Oh, este tijolo não tem nada, Kiko. Tem só um chapéuzinho mesmo para desquicar. Ouviste? Quer ver? Calma. Não parece nada. Tomel,
Samuel, já tenho a K2 preta. K2 vermelha. Qual que é que conseguiste? O APC. Foda-se. Consegui um boost preto. Qual? Não. Não. E consegui um sandar vermelho certificado. Oh, Samuca, esse sandar vermelho aí é... E quero de volta. Que não, já te decidi, mas quero de volta. Já te fodi, Kevin, já decidi, mas preciso dele de volta. Dado não tem de volta. É. Puxa. Espera, pimo dos dois, Tony. Os de cabines. Porquê que tu simplesmente não puseste ali partida? Ah. Mostra lá que estavas a dizer, no de novo. O quê? Ah, já. Isto aqui é um decalque qualquer que era, é uma roda que saiu. Isto é o que eu te já vou dar? Agora? Ora, diz-me só. Eu acho que isto é que eu caminho aqui, não sei. Não nada. É de Sportes, são os novos. Acho que é meia. Acho que não está aqui este no site. Acho que está. Já sei há um bom tempo. Ah. Não tem. Já. Quanto é que é? É 2 a 3, o que é? Este não está aí. Este... Ah. O Sandar Clima deve ser 2 a 3, está aí. Não, Sandar Clima é meia. Caralho, é meia, é. Sandar Clima é meia. Toma. É. Meia a uma. Os novos ainda não estão cá. Ah, eu vou-vos foder com este decal, que este decal que é maravilhoso. Ah, está aqui. Isto é o quê? Madcat. Mas é o quê? Madcat. Mas que carro é que é esse? A Madcat, a meia aqui. Uau. É raro. O Octana, a coisa é que é mais cara. Quanto é que é? Uma, né? É uma a duas. Uma e meia a duas. Desce aí. Puxa aí, cabinas. Calma. Não tem ninguém para convidar. Já tenho 2 octanos laranjas. Ah, paz! Normal. Nesse site é assim. Ora, cabinas, eu tinha apanhado um gajo com o sapinho, quer dizer, com o Samuca, o gajo que pediu-me todas as minhas míceras, estás a ver? Por uma draco branca ou por um dissolver, eu não quis, todas as minhas míceras juntas são 42. Okay. Achas mesmo que eu vou aceitar 24 por 42 quis? Não. Eu estava a boca. Não pago nem 3 mísseries num dia. Só vou pagar 7. Está parvo. Ah, saiu 20x e sub-0.
Ai ai. Ora, cabinas, ora, ora eu a dizer. Is that Fennec branco, ora ali? Fennec branco? Ora ali. Is that Fennec branco? Está um gajo ali a dizer. Fennec branco. É o meu, a ver se é branco. Diz. Yeah, yeah. Yes, yes. Já temos treino. Não, não digas, não digas, não digas, não digas. Não digas nada, que já temos treino, não adianta. Eles já aceitaram, chegam lá e saem logo. Adicionar-me a um grupo. Vou eu. Puta, de 4 vezes, mano. Cabindas. Estás-me a ver 4 keys. Em que? Em que?
Naquele no standardzinho vermelho, eu disse que te dava, mas quando desceste tinhas que me voltar a dar, não, já desci. Oh, não. Tu disseste. Eu não disse nada disso. Eu sei, eu dei-te o quanto estava, mas depois quando descesse, tinhas que me devolver, era esse o acordo. Era esse o acordo, era. Se tiver isso assim, a gente conversa. Hã? Eu tinha a tua filha no grilo, com pelo. A sério? Estou a gozar contigo, meu. Mas tu darias, se tu ias dar? Eu não quero, estou aqui contigo. Estou só a querer ver o que é que tu falava. Só para ter treino, só para ter diz-me o teu nick. Dar. Foda-se, espera, caralho, puta que pariu. Foda-se que a vindas, puta que te pariu, mano. Vocês dois enganaram-se aí. Eu não me enganei, eu não me enganei. Eu? A única coisa que fiz foi dar o passa. O teammate é que fez bosta, tirou de ti. Ah. Ah, estou a jogar. Oh, puta que pariu, não é. Só faz a merda. Ai que foder! Ai que foder! Acho que. Só faz a merda. Oh, poupa-me! Oh, puta que pariu. Foda-se. Voltas a mandar a puta do teu nick, caralho, nunca vi ninguém. Chama as gajas. Oh, que minas, foda-se. Foda-se. Convidaste tu que eu vou convidar aqui um gajo da live. Tá farto de spamar a puta do nick. Que puta do jet stream do Octane, foda-se. Tanto é gajo, mano. Foda-se. Tem aqui um gajo com 24 kills. Ora, caminhas, quando eu ia atender o telemóvel já não consegui, filho da puta. Falta um oitinho, caralho. Que eu não pude, rapaz. What the fuck? What
the fuck, mano, que é isso, só bom. Já cada vez faltam mais merdas, foda-se. Esquece-me de tira, mano, foda-se. E esse problema teu? O quê? Acho que o carro não tem inventário. Não tem inventário, rapaz, foda-se. Tem um gajo com a facial preta. Eu vejo que vindas. Que vindas. Tá aqui um gajo com a facial preta, Fire God e decalque da RLCS do Octane, o novo. Aquilo que eu trouxe que era para o Octane. Deste aqui tem o novo. Foda-se, puta que pariu. Quero o meu Octane no laranja, cabindas. Dois de cabindas. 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 Ok, ok. Ok. Pois eu só te quero perguntar uma coisa.
que vindas. Olha, traz o outro PSN, olha, vem comigo. Que vindas. Ouviste pedir uma vê lá quanto é que é uma FSL preta? Cabindas, pedir uma FSL preta, um Fennec, um Octane ZCR, um Octane RL Sports novo, um SLK branco e uma triple X e uma certificada por um Octane laranja, aceito? Isso, tu tens as pretas, tu sabes os preços das outras coisas, a FSL preta é meia aqui. Ok, meia, mais meia do Fennec, meia uma. Octane ZCR 0.33 em conto, Octane RL Sports uma e estou a ir a ganhar. Ah, Mister, seu corninho. Não sei quem é. Mister, seu corninho, mano. Sabes quem sou? Não. Samuel, anda cá. Anda cá ver uma coisa. Não sei quem é. Que é 3 quilos para esta roda? Ah! É que o gajo que levou uma abada. Ora, cabindas. Cabindas, queres mandar um olá ao Legend? Ouviste, cabindas? O Legend está na live, puto. Está a curtir o web, puto. Pode sair que é uma merda, vai-te embora que está uma merda. Show. O gajo está a perguntar o atiço, foda-se. Sapinho, tem um gajo no grupo a perguntar o atiço, foda-se. Ora ali, o atiço, foda-se. Mano, está toda a gente a trocar? Yeah. Convida-me, vá. Não sou teu amigo, rapaz. Eu já te convido. Ora, cabinas, convida lá o Legend. Espera aí. Eu já convidei há bocado. Convida o Legend. O Legend Trippy está na live. Está a ver a pior live do YouTube. Isto que não vai aceitar, mano. Puta que pariu. Deixa-me fazer as contas. Meia. Uma Octane RLCS Sports, vai uma, duas, já. Dá. Puta que pariu, opa, este gajo já estou a perder muito tempo aqui. Foda-se. Três octane, yeah. Ora, cabindas, espera aí. Ora, ele está a mandar um Fennec, uma facel preta, um octane ZSR. Hã? Foi outro gajo, de certeza. Yeah, o gajo é o líder. Cabindas. Ora, cabindas, ouve aqui. Cabindas. Cabinda. É. Ele está a mandar um Fennec, normal, uma FSL preta, um Octane ZSR, um Octane RL Sports, do novo, que é uma aqui. Uma CLK branca e uma triplex Lima certificada por o meu Octane laranja, aceito? Aceito? Mas não fazia trade-up, putz.
aceito, cabinas. Tá a valer, não tá? Então vai. Eu tenho dois. Mano, tenho dois só optantes. Preciso mais de uma coisa da C. Alguém tem um item de... muito não raro? Quero. De... Não. Espera aí, como é que é o nome? Real Fighter 003. Real Fighter 3. Está aqui, convidei. O TNFL Legend. Que me desconvida lá o Legend, que eu estou-me farto de chatear. Legend, não estás online, panoeiro. Ora, Legend, eu até estou te mostrando, nem teu amigo sou. Olha aqui, ó. Ah, entrou, Legend, tripe panoeiro. Já nem deixa convidar mais, já está tudo cheio, puta que pariu. Quem é gay ou Legend? O Legend é gay. Oh, caminho, eu vou dar o get the fuck up daqui. Acho eu. Agora para a parte. Ai que foder, espera aí 3 segundos. Carinho, já mandar pedido. Acho que eu não meti só fora, é mesmo para te roubar, puto. Ui, até encontrar o gajo agora vai ser 50 horas. Ok. O beijo é gay. Eu tenho uma abóbora. Ora, que bem dizer, oh sapinho, tenho que vou abrir uma abóbora agora. Não, é sapinho. Vou abrir uma abóbora. Força. Que é que tu precisas para, te fazer, para tu fazeres o trade up? Preciso muito raro. Vai vir-te umas rodas. Olha, caramba, que eu tenho cama branca. Vem-me um raro. Cama invertida branca. Vem-me um raro, vem-me um raro para o breakout. Tem cama invertida branca. Convida lá a puta do Bajan para a party. Por uma roda de best. Este panoeiro. Boa, já neguei. Agora tenho medo de rodas, mano. É, puta que pariu. Ai, vamos estar aqui ao Legend, quer ver? O Legend vai querer, quer ver? O Legend só quer merda. Não, quer ver? Ele tem a azul e a rosa, quer ver? Mano, tenho que ir a esse estilo Vortex outra vez. Quero ir buscar-lhe as camas pretas normal. Não, eu não vou trocar. Convida, meu. Vai-te foder. Alguém quer o octane aí?
É para mim. É o laranja que estás a trocar. Oh, só tenho dois laranjas. Tem, quem está com umas guerras não, tipo, não tem nada no carro. Está toda a gente entrando, eu sou triste aqui sozinho. Chupamos. Volta ao cu, ora. Convidem-me ao Wes, um papo. Partidas. Duas kits fora que tem, nothing. Eu tenho 3, bro, I don't trade for 2. Tudo? Estou à procura de gajo. Ora, que a minha editora pediu o inventário todo para o Octane. Qual é o gajo que tu estás? Qual é o gajo que tu estás? Estou com o Tamars e o Epsono. Trade, o WhatsApp é esse ano. Pode ser PSN. Eu nem estou aí. Pela escama branca, né? Mete o quê? Sim. Is my PC off? Wait. Três. Ah, eu aceito. Se queres quiser dar. Eu vou aceitar. Oh, cabinas, eu vou sair daqui e convidar os gajos da live. Cancelaste a trade? Vou-te convidar, cabinas. Pus isso, mas depois eu fui expulso a trade. Entra aqui, cabinas. Mas será para o... Será para o Mad Cat? Hã? Não. Eu nem tenho. Eu não sei quanto é que é. Acho que é 2. Não é isto. Não, isto é para a coleção. Oh, Samuka, convida lá o Ezen para a party que eu sugeriu. Tá farto daquilo, vai-me ao cu. Do estratão. Olha, olha, queres. Oh. Dá offer nelas. 3,5. Não era 1,5. Mas eu não gosto. Eu também não. Eu acho que tenho o por lado fosco. Não, mas eu não quero pinturas. Ah é? Não, mas eu quero é muito raro o ovo.
E depois vem um octane branco, se eu fizer trade-up. Não, mas é trade-up, das coisas do ovo. Se der trade-up só vem coisas do ovo, é? Ah, então vai vir umas dragas brancas. Então vem o quê? Pode dizer que é vindas. Não sei se tem um gajo que eu vou dar-me boer. Bora jogar. Sai. Que é para eu começar uma, que é que isso é uma mãe gajo para trás. Ah, os coloridos, não. Mano, vou pôr as minhas lupas para chamar gajo. Eu não, puto, não tenho aqui. Alguém de vocês tem algo colorido, pintados aí? Hã? Algum de vocês tem os pintados? Ouro, o gajo deu o meu inventário todo por meu octano laranja! Sapinho. Vai à live. Convida para aí, Kevin. Tu vais escapar, mano. Dos Lima. Hã? Dás-me esses dois um desses de Nitro de Lima, o lança-chamas. Depende por quê. Agora tu deste bem. Agora tu deste. Pois? Ai não. Oh, foda-se, cagar nos cachos. Que vim do inventário todo por um octano laranja. Ai caralho! Toma, capaz de baixar isso? O que está a acontecer? Ora, o inventário é só isto? Foda-se! Sapinho, viste? O inventário é todo por um octane! Já vi, meu puto! Agora não tenho octane para trás, agora! Agora era ficar no azar. Já. Alguém gosta de uma Zeta Lima? São lindas! Samuca, puto! Que porra! Olá, puto! Ok, tenho este aqui do Madcat que é meia. Tu tivesse um nobre do Octane, foda-se, a puta de um borradinho, vamos fazer! Yes. Não dá para entrar na parte, alguém tem bloco. Quem é que tem bloco no Legend? Bora! Acho que sou eu que tenho bloco nele. Tira, irmão. Já tiro, agora não posso. Ora, Samu, que hora que é que ele me deu? Só no meu octano de laranja. Eu dou muita merda. Só ainda à live, tu vais entender, eu vou ver tudo. Sapinho, diz-me lá que é que ele me deu. Direito? Hã? Eu dei-me o inventário todo, Samuca. Tá bem, mano, já percebemos. Oh não, essas calas assim, sai uma aqui. Queres uma zetinha ali, mas o que é que eu me deu, puto? Eu dou-me uma merda, só que eu não me lembro de metade. Ele deu de carros. Deixa o gajo entrar, meu. Quem? Eu tenho que lhe tirar o bloco. Eu já lhe tiro.
Coitado dela. De quem? Do Legend, extra bloco, porquê? Olha, porque sim, não sei. Dei-lhe ontem bloco. Porquê? Porque não conheço, olha. Que puta. Ora, sabes o gajo que estava na live que viu aquele gajo a dar tudo? Sabes o que é que ele disse? Agora tu te deste bem. Tu que quê? Agora tu te deste bem. O gajo que estava na live quando o gajo me deu aquilo tudo. Então alguém percebe? O quê? Toma, Samu, que eu tenho aqui trade, vou fazer o jogo. Não, calma, eu não acabei o jogo. Faltam 50 segundos. Mano, pois eu cheguei aqui nesta partida, vamos a perder 2-0, está 3 igual. Eu marquei os 3 gols. What you want for default? I don't know. Já o tiraste, o bloco, o Enzo? Mano, tenho boa de gajo para trade aqui, puto. Este gajo que quer me dar offer pelo meu standard vermelho. Depende, mano, se é uma offer boa, porque né, é o meu melhor, é um boost favorito. E um dos seus melhores itens. Ah é? Não é não. É. É o tens o Octane. E voltou até 46 kills. Tenho, as lobo. Então, ora, os seus melhores itens são o Octane. Tens que mysteries. Nenhuma? Nenhumas. Roubeitas todas. Convida. Não, mano, tu és burro, puto. Convida. Estes gajos são os arolhos. Convida, sapinha. Tá calado, mano. Desculpa. Eu não acabei a partida, puto. Desculpa, sapinho. És assim tão mal para mim. Desculpa, és todos, os dias assim? É só a primeira vez que faço isto. Diz. Não é na prorrogação. Golo! Estás a ver, mano? Pila na cozinha. Não é aquela merda de pila, não é aquela merda da série da SIC. Não é aquela merda LTV. De que se foda, não é? Tem uma merda da SIC que é. Quem quer namorar com a puta do agricultor, ó, caralho? Não é isso. Mano, eu acabei de dizer o nome do Senna, puto. Sei lá que é essa merda. Achas mesmo que eu vejo essa merda? Acho. Foda-se, poupa-me. Sapinho de torneios ontem foi fixe. Ali, sapinho. Torneios ontem foi fixe, que aquela bolinha apareceu pedra, né? Uhum. Foi. Esse gajo que é Rex Tide, cabindas. Mostra a tua lima e pede o Rei Tuego.
Não tens piada. Só estou a falar uma verdade, não. Não, desculpa. Já me vai dar muito para o resto da vida, já me vai dar boque, rip. Os gajos que iram morrer e falta dar coisas de bosta, meu. Vou pedir mais. Convida, já estás em treino, não convidas? Convida. Aí a mãe disse no 4 Mad Catch. Não vale nada. Tu tens o Rocket Pass, meu. Para que é que queres? E tens Rocket Pass. Peraí. Não, Pass, mano. Não gosto de dar tudo Pass, puto. Tá, tira tudo. Quem é que é o gajo que está com as Vulpar mais feias do que sei lá o quê? Estou a usar, estou a usar. No pass! No pad! Black Wheels. Oh, puta que pariu. Cabinas. Eu já tenho quase a coleção toda das roulette, porque já tenho 4. Foda-se. Eu não gostei muito da bosta pela cena, putz. Tu o quê? Pelo standard vermelho, meu. Diz fuck you. Diz fuck you. Caminhas, não queres vir para aqui? É, já vou. Espera aí, só um bocadinho. Ah, por isso eu já prestar, estou todos bugados, mano. Não, mano, vou parar de treinar com esse gajo. Eficiente. Com quem é que estás? Estás com o Gama, não sei o quê. Agora Gama Boy 2. Faci. Eras que ia tragar cenas pintadas preto. Acho que era este. Reberbe. O que é que eu consigo ter? O que é que eu consigo ter? You want more scammer? Your mom. Your things is scammer, bro. Is trash. Yeah, what you want? Nothing. Face e boom, base. Eu não sei porque é que os cachos cancelam, mano. Ai. Cala-te! Cala-te, sapinho. Sapinho, vais lá no cu. Second ones. Hã? Nothing. Second ones. What the fuck? Second ones. What the fuck? Porque não estou percebendo o que o cara está a dizer, mano.
Second one. Second one. Boost is 5. I give you 6 and you want more? Yeah. But. Por mostrar o meu preto. Mostrar o preto, sabia? Fui lá meter o preto. Ok. Onda de calor por aquela mistura pintada, Samuel. Aceita? A Rexide Lima. Quer ver? Eu aceito? Vai! Não. Aceitou? Não. Armor. Estás aí com o standard para ter 6. Ah, pois. Mano, o que é que este gajo quer? Eu não percebi, putz. What? Hã? É a pilinha. Pequenina, pequenina, pequenina. Maior do que a tua. Eu quero rodas. Oh, sapinho, sabes o que é que este me está a dar? Está-me a dar quase 24 imitados. E yeah, sei. Vê na live. Estás a ver? Esquece sim isto. Estou a dar um fusion. Deixa eu. Eu preciso dessas rodas. Eu preciso mais do que tu. Eu não troco mais, desculpa. Oi. Hã? Estás a chorar por quê? Chora. I need. Não lhe entendi nada. Que mal. O Fábio disse quando for lá. Isso vim de quis. O fusão, estás a dizer que é o fusão? Bem de toque tem, não é? Já fui lá com uma laranja. Estava a dar uma radiator branca. No create. Por isso é não criativo. Não crias. É karate. Karate sem o i. Capila. I. Shut up, fuck up. Chega um pouco de pacto. No Rocket Pass. Isso é muito. Cala-te, sapinho. Opa, Gangnam Style. I give you all my stuff for the boost. Não, já estou lá com o gajo.
Estou a gozar, estou com o Face Boom Bass. Face Boom Bass. Face Boom Bass. Por que estão-me a convidar? Porque sei daí. Então? Porque estou aqui com 15 gajos. Estás, nem cabe 15, portanto. Estás sozinho tu? Tá. Está aqui gajo com 2 octanos brancos. É chapinha. Pá, vai buscar, não tá? E há todas aqui umas brancas. Oh, mister, como é que chamava-se aquele gajo que estava a usar o nome do outro gajo? O Incuru. Está-me a tentar enganar. O quê? O Incuru. É sério? Yeah. Convida-me para aí. Está-me a tentar enganar, vê lá. A dizer que é o tubo. Convida-me para aí. Estou a convidar. Estás youtuber? Incuru, estava a tentar enganar. Diz assim, oh my god, oh my god. É só que tenho branco. Eu gosto de ter assim preta. Normal, é o Dom Carson. Os gajos têm 1000 subs. Quem? O Dom Carson é youtuber. Yes, ah, é? Yes. Yeah, tem 1000 subs. Tem um leão, peraí. Hã? Para onde? Já jogaram tudo lá com aquele IA boicivo. Tu já te convidei? Pois. Já te convidei. Está-me a dar 2 ovos suitários. Só que tinha vermelho, mano, e lima. Aí a puto. Alto no red. Ai, vou meter na roda. Mano, esqueci que tenho vermelho. Que oh, mister, entra aqui. Tem gosto ao vento, Draco Branca. Mano, eu sou o líder deles. Agora dá 5 rodas para o Madraco ver certificado. Sou louco. Ai, eu meti-lhe o líder. Ah, mas que estás a trocar com alguém? Com qual? Ah, ok. O Incuru está a tentar enganar. Yeah. Ainda não se lembra de ti? Não se lembra. Ai, que eu vou entrar e vou fodê-lo. E vou dizer, oh my god, you are a youtuber. Scammer do caralho, filho da guinda puta, a tua mãe é uma puta.
Sou o líder. Mas tu... What? Mas aqui tem draco... Tem aqui o que tem branco, mas não quer trocar, mano. Oh, caminho, eu tenho convida para aí. Não, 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 não. Tu não vais lá, não diz nada. Hã? É que ela vem cru, não entres. Entrei, putz. Ui, oh, caminho, não está aqui nada, vem cru. Tá. Não está nada. Mas tinha uma roda amarela e tu é. Vou te dizer que é o gajo, meu. Não é o Incru este. Este é o gajo que é da minha live, burro. Está sem live. Oh, burro. Não é nada do Incru. Estou-te a dizer. Não é nada, burro. Este é o gajo que estava na minha live, oh, burro. Prontos. Gajo italiano. O gajo fez outra conta. Este é o Incru. Estou-te a dizer. Não é, mano. Este gajo é da minha live, mano. Porra, chato. Eu gosto de rir que vejo ele em coru, putz. Olha, já me expulsou, vê lá. Estás a ver? O quê, mano? Tu estás aqui! Isso, estás aqui! Ah. Sim, eu sou meu Deus. Hã? Qual a chave? Mas tipo, dos torneios aqui do Rocket. Mas é qual? É o do Tournament? Dois octanos brancos. Mas já estão zero pessoas. Dois octanos brancos. Estão zero pessoas. Temos inscrito zero. É sério? Mas ganhamos o troféu qual? Entrar numa, bora. Está-me a dar aqui uns skis. Mas ganhas o quê? Ontem eu e o Mister ficámos na semifinal de um. Olha aí. Agora se faz isso comigo, para ganhar três rodas, ao burro. Nesse torneio ganha-se as rodas. Ah, ganha-se. Ai, a mano, boa da speed. Está tudo. Golou! Ai, quase! Pô, dá para ficar daqui a voar, meu. Eu tenho espinhos. Golo! Isto está tudo bugado, mano. Está para nós, está tudo bugado, puto. Mano, isto também é de onde tu meteste? Está tudo bugado, mano. Mete picos, mete picos. Golo! Então, entra para a baliza. Já não para de spamar, meu. Foda-se. Cuidado, cuidado. Bem. Não dá para jogar assim, puto, esquece. Não! Não!
que é puta, mano. Este gajo tem a coleção inteira dos standards, mano. Era a semifinal. Opa. Oh, tá já amanhã. Let's turn off the beach of the night. Vai encontrar em um enquanto eu vou ali na straight. É aqui um gajo qualquer branco. Eu já tive com esse gajo. Esse gajo tem nome. Dan não sei quem, não sei Fox. Dom Carson, nada a ver. Draco branco, mano. Ora, Osama, o que é? Any of those dust clouds. O que é? São caminhas. Sapinho, o que era? Sapinho, que é? O quê? Any of those dust clouds. O mister. Que é, meu? Já disse estou aqui, Teresa. Caminhos, por que toda a gente quer o teu Fennec? Menos vezes há 24 rodas de Battle Pass. Já sei o que é que o Bissar está a fazer. É para o sapinho. O quê? É um segredo, É o que tem no branco. É um segredo. Mas ele está a falar? Não, está calado. Está concentrado. Olha, pode que o gajo que tem. E o gajo também tem. Desse. Tem o. Cabinas. Está aqui o gajo com o que tem no branco, mano. Ora, Teresa, vou ser PCM. Sapinho, vais ter que me pagar o teu inventário todo. Tens algo que tem no branco outra vez, é? Uns dias a mais ao Mister, não sejas burro. Mano, tu dá umas minhas coisas de inventário pela cena do. Pelo o que tenho no gajo. O gajo até disse wow! Tu dás-me as minhas coisas mesmo. Não vou sair daqui sem aquele. Vai ser PSN, bro. Vai bater palmas ou comando?
Dá aqui até a bater com o chinelo, caralho. Invent me, no friend request, invent me any. It's a mystery, bro, invent. Até sacar um octino branco este gajo. Vê lá e no Twitter para ver se ele troca o octano, né? Atenção, sapinho. Já. Cancelou. Badalhoco. E foi embora. Badalhocos. Olha outro que tem branco, é o mesmo. Não é o mesmo, é outro. É um youtuber, é um youtuber. Eu não quero saber se ele é. Ele tem standard de Lima. Deixa-me sacar-lhe. Ele é fodido. Olha só que o que tem branco. Vais. Seja... Eu não troco. Porquê? Porque não ora perguntar. E porquê é que saíste? Não querias andar tu, irmã? Diz? Não querias andar tu, irmã? Preciso subir de nível. Preferes ganhar, não? What the fuck? Bem. Vou entrar nesse torneio. Não há nenhum. Olha, começou um agora. Tem duas equipas já. Oh, mano. Vou ver as coisas para ganhar os itens. Precisas logar com a tua conta. Já está logado. Tens que logar outra vez. Já está logado outra vez. Tens que fazer login, mas tu. Não estou a ver nada. What, mano? Caminhos do sobrinho, putz, o gajo convida-me, nunca mais para, putz, fogo, convidei-lhe uma vez, ele convida-me 26, o Santiago, convidei-lhe sem querer, agora o puto não para. Dar bloco. Para que é que eu vou dar bloco? O Cabinda sempre diz, até o que o próprio Cabinda já tá farto de dar bloco, quase. Isso mesmo, puto, vou-lhe dar bloco. Como é que estás? Thank you.
Sapinha Paneiro. Olha lá a boca. Só tu és uma verdade. É uma verdade. É. Por acaso agora toda a gente anda a usar. Anda a usar Fênix. Porquê que andam a usar Fênix? Fênix é bem bom. Já não é mais forte. Já spamou-me tanto, putz. Já está fodido, mano. Convida. Eu não entendo, tu sei, tu sei de trader. Oh, puta que pariu. Então, tô pronto, foda-se. Um gajo de... Oh, mano, tu vês. Queres que vá perceber pilinhas? Um gajo percebe o que tu dizes, tu sais, tenho trader. O gajo vai logo pensar que está em trader. Não, tu não sais de nada e pronto. Eu disse, tenho aqui trader. Então pronto. Tenho aqui! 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 Aqui no jogo! E vou adivinhar que estás no jogo? Vais? Tu estás sempre a ver o menu? Aquela cena? Eu estava a ver! Eu estava! Quando aquele cabrão não parava de spamar. Quem? Um panoeiro, aquele youtuber pila o box, fodeu! Estás em trade com ele? Expulsou-me. Foda-se. Isso é um porneiro. Na foda-me. Caga nele. Entrar aqui, não tem aqui ninguém, André. Traz o outro ser PSN. Se quer também vou fazer live. Ah?
Fuck you. What's our best gem? Tem que trader convisa. Agora estou mais adicionar em grupos, o pano não era. Foda-se, vou até que eu vou criar. Pode convidar isso a manga, se quiser. Não vai parar, mano. Tira, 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 tira a partida, tem que gajo. Tomás é o barbaro. É da live. Mas é três gajos em live. Agora deixa estar, deixa estar, deixa estar. E caralho, 49 comentários, logo para 52. Pô, no Twitter, em 20. Purple, WhatsApp, PSN. É a minha toma? Não, tu tá só... Toto. Vai ver. Igual. É um gajo da live, acho. É, Tomás, é o barbaro. Tira isso, meu. Quem tá com isso? Ora aí. Deixa-me ver.
Não. Então porque é que sou isto? Vou entrar outra vez. Então porquê? Ah, estou com o gajo. Depois do tanto spamar. Mostra. É, não é português, é em espanhol. Tu queres é que tenha alguém toque como o cu, é o que tu queres. Cala-te, só queres é que alguém toque como o cu. Cala-te. Não sabiam mesmo. Send me, bro. I don't even you. Invent me. Olha essa bola. Eu também estou a descansar, não esqueci. Não, não está. Não? Ela logo de manhã que vinha quando estavas a dormir. E chamou-se a boca party. Ela chegou lá, mandou de castigo, mandou fazer duas coisas. Demorou meia hora. Mas tu não fizeste nada, foste para o teu quarto limpar o quarto. Então, foste obrigado. É porque é que está a ver a minha hora, meu? Ora aí. Tirou a merda do som, tá tocando eco, meu. Aí, pá. Eu sou a moca. É o sapinho. É o sapinho. Já tem muito no sapinho. Bora, bicho. 3x3. Bora. Bora. Bora, bora, bora. Yeah. And on and on. Padrão, então. Yeah. 3x3 padrão. Ah, já gosto. Bora, cabinas. Dá aquele tryhard. Oh, cuidado. Deu quase platina 2. Cuidado. Bye. Precisa de boost. Oh, sorry. Ué, grande cabinas. Chegas, mano. Bom fake. Bora. Deixa para ti na disputa de bola. Yeah. Oh, man, não dá. Mas que até é bom.
Vai tu. Vai voar, dá bem. Mano, para de me empurrar, putz. Foge. Putz, olha para isto. Anda só, moca. Aí, ó. Lixo. Vai, vai. Bem, dá-lhe outra. Toma. Anda para o meio. Sorry. Tranquilo. Bem, tá golo. Eu ser PSN. Duas pessoas a ver. Duas pessoas e não sou eu. Bem, caminhas por bola para a frente. Oi, oi! Não é, não é, não vai, não vai. Outro senhor PSN. Olha o gajo. Nos comentários. Já vejo os comentários. Ai. Não. Mister, tá aí um gajo da tua live que acha-me bem engraçado. Ele está sempre a ver as suas lives. Tá, tá, quem é? Diz-me. É o Eugênio Vandim. E ó, burro, esse é o gajo que me escamou, burro. Tu és mesmo estúpido, mano. Ah, é? Qual como é que se chama esse gajo, puto. Bana esse gajo. Ah, é? Bana essa merda, que esse gajo escama contas e o caralho. Escama, bana esse gajo uma vez. Era aquele gajo que estava fazendo torneio? É, não, acho. Esse gajo foi o escama, que escamou a puta do Ruben. Foda-se, eu te contei a história. Como? Escamou, e esse gajo também escama contas. Bana esse gajo da live, meu.
Acho que é piada às minhas vibes. Aprenda a respeitar e para a próxima aprenda a não se camar. Mano, eu vou parar. Putz, eu vou parar isto, meu. Darban. Esse gajo, ora, é que esse gajo é mesmo Palerma. Enquanto esse gajo não me devolver o que ele se camou ao Ruben, podes continuar a banir. Esse gajo, o Ruben, estás a ver, sabia, ele se camou ao Ruben. Como? Tipo, disse, o Ruben não era iniciante, estás a ver? O Duarte da vida é, não, que vindas. O Ruben era iniciante, ele deu uma cena, ele deu uma pila. O Ruben, tipo, só gosta de explodões. Se queres mentir, deram uma roda, acho, ao mundo em calco, tanto faz. Que eu curtia. O gajo disse, e eu disse, ora, o gajo está com um trico, baniu, foi para a outra conta, chegou na live e disse, ora, chamei o Ruben, diz ele para entrar, que se ele ganhar no X1 eu devolvo o item. O Ruben ganhou e não ordenou nada. E não, até apareceu na live, mas aquilo é que ganhou 7-4. O Ruben mandou-me print e tudo, mano. Enquanto esse cara não me vai ver o que se camou, não podes continuar a vaner. Filha da puta. Tá a graxa só. Já vaniste? Já. Vais chegar com outra conta. Hã? Vais chegar com outra conta agora. Ele vai vir a minha live com outra conta. Já, na minha stream já tenho 3 contas banidas. Sou, se camou o Ruben, achas mesmo que eu não vou dar ban? Estás parvo? Tentou-me se camar a mim próprio. Ele é teu amigo do coração. Quem? O Eugênio? Estás parvo, mano. Ele é o teu amigo de coração. Ele é o Eugênio do Brawl Stars, ou o que ele é. Eu já acabei lá. Mano, isso vai demorar muito a unir. Já não vai unir, quer ver, já acabou. Não, sei isto. Não quero já mais ver. Quer ir forte. Quer ir forte, cabindas. Não vais jogar mais Rocket League? Não! Só uma coisa, tu estás em transmissão? Convida para aí então, Samucanda 3v3. Tá, meu, apareceu ali coisinha da live. Sapinho, convida. Como é que te chamas? Sapinho, convida. Sapinho. Convida-me aí. Espera, 6 segundos só. Sapinho. Como é que chamas? Não está lá, meu, que vindas. Hã? Não, só me gritar. Está só me gritar que vindas. Tá, mentira, só me caponteiro. Espera aí, não comecem ainda. Ora, sapinho, já acabaste a tua live. Ok, que chama? Convida Rocket. Eu ia dizer para esse gajo. Esse gajo, olha, o Tazinho outra vez. Diz? O Tazinho outra vez. Ai, entrou num boi daqui no grupo, que. Oh! Hã? Entrou num boi aqui no grupo, meu. Quem? Só entraram dois. Ai. Yeah. Hã? Tela dividida, não apanhas isso. O Tazinho está com outro gajo de tela dividida. Dá-lhe. O que é, mas vocês estão em partida? Vamos. Comp. Yeah, não. Pois é, nenhuma partida privada para aquecer. Não sei, mas é só para aquecer. Tem aqui um gajo. Este gajo tem standard lima. Eu sei. O que é que não era tanto achacado? Não querias?
Yeah. Um sapinho inteiro. Mas esse gajo que é? Esse gajo tem. Não precisas. Ah, troquei. Ai, não trocou não. Ah, não trocou não. Dá-me todo o inventário para o octano laranja. O octano verde. Ah, não troca não. Sim, foi este gajo que eu escamei. Com o octano verde, uma aquela merda toda. Não foi este, o octano laranja. Foi outro, este foi o octano verde que eu fodi. Nunca mais temos aqueles burros, mano. Que davam um inventário todo por um item. Ai, já, este tazinho deu. Ah, mas onde é que sair? Ou não? Não, aí vamos dar a reviravolta nisto. I need XP before I want to subir de nível. Esquece que tem esmeralda. Esquece que tem esmeralda certificada. Oh. Esmeralda certificada é 5x. Haha, é uma. 5x, mister. É uma, rapaz. Esmeralda certificada cinco. É meio. É meio. Cinco, rapaz. Estás a ver nos outros cartoons. Não dou nada. Uma esmeralda. Não é 5x. Sério, isso não é possível. Mesmo. Ninguém sabia. Já está a vinte, está a abrir 23 abóboras, mano. Se calhar abre 23 abóbora é um gajo riquinho. Por exemplo, chamado Sapinho. Que até hoje acha que ele vai vir a um back market nas abóboras. Quatro, três, dois, um. O que é que vais fazer? Piavinha. Quero o meu magma, terapia, octano verde, a esmeralda e o intrudion. Estás na minha live? Chegaste a dar giveaway de umas Draco brancas. Vai! Mas este gajo ganhou umas Clockwork pintadas e certificadas. Eu acho que é branco e striker. Gostem o Golden Eggs todos, mano. Todos os filmes. É grey, Taxian. To enter my giveaway, just be subscribed and put win in chat when I style. Good luck. Win. Win. Yeah. Nope. Perdão.
É quanto? É quanto? É meia. É meia aqui. É meia. É meia. É invertida. Dou-te uma piqueta invertida para não ser na proteção do Artuema. Ah, aceitas? Ah, vais comprar? Sapinho, já tens o Sandar Twima? Não. Então. Só nunca vai comprar. Vai trocar comigo. Vai comprar. Comprar. Mete comprar. E tu também vais comprar? Eu? Sim, vais comprar. Não, se ele vai comprar, eu não compro. Eu não vou comprar, eu vou comprar a ele. Eu não comprava. Eu não comprava. Porquê? Eu não comprava. Então? Ele tinha que te oferecer. É. Devia ser para oferecer. O Lino. Devia te oferecer. Já viste o dedo de seis. Mas desculpe. Ele ia te oferecer. Devia te oferecer. Eu só custa meio aqui. Mas eu não mando nas tuas contas, como é que sabes? A coisa é teu. Obrigado. O sapinho agora vai chorar. Chora, chora. Agora vai meter o vermelho à venda. Achas? Standard vermelho. Está com os dois. Já mudeu o sapinho, o sapo vermelho. Agora tenho dois. Yeah. Então já me podes devolver o meu. Sapinho, puxa. 3x3 campos. Já te convido, está bem? 3. Wet pant. Wet pant. Eu agora quero ir buscar um labirinto. Ou labirintes. E metes partida privada. Não quero ir partida privada. Só para aquecer. Estás com gajos, cabinas. Não estou com um gajo só. Teve comigo a jogar, mas não tem nada. Não tem nada. Puxa, vou 3x3 campos então. Não tem nada. Olha, tem uma coisa. Puxa normal, não comes. Puxa campos. Olha, tem uma coroa na cabeça. Tem um adesivo daqueles de Battle Pass. E tem um octan branco. Não tem. Tem, que eu estou a ver na tua live, mentiroso. Mentiroso, mano. Estou a ver na puta da tua live, mano. Otário. Está tu 3x3x6. 3x3x6. Mas Caminhas, Caminhas não está em live. Eu sei, estou só a gozar com ela. Ai, opa. Não. Ai, sapinho. Sapinho. E viste este gol que ia ser, puta de ceiling. É? O quê? Vai estudar. Ui. What the fuck? É, Sapinho, ganhámos, estás a ver, Sapinho? Sapinho, estás contente por termos ganhado? Estás feliz, Sapinho? Vou comer. Já vai. Ou onde? Na mesa. Eu vou comer uma banana pelinha, né? Eu já sei. E há o que é? Uma bananinha pelinha, que eu sei.
Afinal estava sem leves. Zero pessoas a ver com dois comentários. Rapaz. Este é o Purple. Este gajo apareceu na minha live, mano. É o Purple. Este gajo apareceu. Não. O Cabindas está tá em trade e não me quer convidar porque quer. Achas que eu tenho trade? Eu vou te convidar, pera. Não, eu sei que não, Entra, vai ver o octano branco, vai ver já tenho o octano branco, está aí. Octano branco, convida Samuka. Tens um octano branco, puto. Cabinas, mas por que é que spamaste, mano? Não, puta, tu é live, puto, foda-se. Eu. Ai que eu foda, quando tiver de lá, vou te foder. Pode convidar à vontade, não importa. Eu não recebo mais nenhuma. Oh. Porque homem. Não, malandro. Bloqueia a coisa dos pedidos. Bloqueou-me. Ah, mas tu continuas, tu és cabrão. Tu és mesmo mau. Tu bloqueias, mas pá, mas... Mandou para o caralho, ó. Vai para o caralho. Samuka. Samuka. Quem és tu? Que vindas? Quem é o Samuka? Samuka? É o Samuel. Ah! Mandou para o caralho. Dá modo que eu vou ir banho. Estou a spamar em live. Repórter, banido. Cobra-te nos vençóis. Cobra-te nos vençóis. Por favor, carreguem like. Se chegar aos 2500 subscritores, vou oferecer uma skin, uma top. Ninguém quer então. Pode vai ficar com ela. Puxa. O Samuka não está em live. Bem-vindo aos 2650.
Eu erro sem mesmo, sem nome, puto. Também então, tu nem estás a live. Foi não. É tudo junto e tudo pequeno? Não, Kiko, espera aí. Não, Kiko, eu vou drogar com ele. Oh, puto, fogo. Como é que é, puto? Estou a jogar, filho, não tem ninguém. É, eu sou o sem nome. Então, como é que é? É, tua mãe de 4. Tudo junto? Escrevi gamers. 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 Que lindas, quantas lives é que tu começaste? Não aparece aqui. Ah, tryhard gamers, isso? Não aparece aqui Hard Gamers. A minha apareceu. Ah, está aqui, tens 49 subscritores. Menos, cheira, não é isto? Oh, mas não encontro. Sapinho, o que é que este quer? Entra aqui, Samuca. Ele puxa e puxa que partida. Ah, não encontro já. Não, tu sabe, eu não compraste a biomassa. Não quis? Começou a tripar. Convida para aí. Quem? Convida Samuca. Samuca? Convida para aí. In the moment. In the night. Quando tu treinar, tu queres sair, é que tu vais convidar. Bring the on. Ora aí. In the night. Like a man wants. Oh, Zapinho, gostas de... Gostas de qual? Dessa que estás a cantar. Porquê? Estou a perguntar se gostas. Não. Que boi da má. Já, também acho. Gastem 3 trade up, um very hard trade up. Também tenho. Também tenho um very raro. Muito pai. Diz-me qual é o nome. Hard. Hard. Ah. E depois o canal é partilhado por Samuki e outro paneleiro qualquer. Hã? Mas é tudo junto? Ah, eu ainda não encontrei. Foda-se, olha, vou pesquisar, vou encontrar. Isto não encontra. Ah, está aqui. Tens imagem de DS. Porquê DS? Dixi. Aí estás para rodas, mano. Encontrei já. Easy. Ei, pouquinhas rodas, né, Samuca? Samuca, são pouquinhas, não achas? Aquelas crispy, aquelas crispy invertidas. Limas. Doutas minhas brancas para as tuas limas. Mano, porquê tens tudo em favorito? É meu, o que é favorito é meu. Ah é? Foda-se! Pô, oh, tu estás forte, estás forte, Caminas. Estás a gozar, Caminas? Sim. É tudo o que tem favorito é teu. Sim. Então, ora, sabe o que? Tu não tens inventário. RIP. Foda-se. Caralho. Mas entrou aqui outro gajo, já.
chama na praia. Vou dar um tsunami bem branco por um headpaint. Será que o gajo aceita? Ok, ele aceitou. Ai que burro. Agora sou eu que foda. Convida a cabine, convida a sapinho. Não tem nada. Não tem nada, coitado. Entra aqui. Convida para aí. Dar sapinho. Oh, não, era que igual que essa moca no Rocket. A outra. 200 e tal? Sabe, como é que estás nível 84? E só começaste nas férias, né? Ou não? Ya, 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 ya. 286. 165. Quase 166. 200. 200. 228. Estou quase a apanhar o caminho. Ele tem essa conta há 5 anos. Nem há. Nem. Para aí 3 meses, 4. Não, nem isso. Convida 2 meses. Convida para aí. Mais. Para trecho. E o Adam Miser, porque é tudo roxo ali no inventário do homem. O quê? Convida, convida para aí, para o teu. Não há offers nenhum. Ih, são mísseis no inventário do rapaz, foda-se! Mesmo. Espera aí, espera aí. Sabes quanto é que vale? Sabes quanto é que vale? Não sabemos, estás a mentir. Eu estou a ver a tua live. Meio aqui. Lá só meio aqui. O quê? Covid. Queres algumas? Estão em frente de vocês? Não, nós já estamos. É assim, nós estamos, mas este gajo não tem nada. Este gajo está pior do que teso. Oh, tu é que foder! Oh, não tens nada de jeito, não. Oh, chupa uma pila. Dá-me tu que eu a quero. Dá-me uma mystery, anda lá. Dá-me uma mystery, puto. Eu dou-te. Quando eu tiver uma coisa boa, eu dou-te. Vais ficar de boca aberta, olha para mim. Eu dou-te, Samuca. Oh, Samuel, você tinha assim. Por que é que tu tens todos os favoritos? Convida, Samuca. Porque ele assim não troca, está a ver, Sapinho? Estava a ter lá um coraçãozinho. Isto não é meu. Isto não é meu. Oh, alguém tem um chameleon a mais? Eu tenho. Tens um chameleon, tu? Nos meus sonhos. Oh, filho da puta. Não tens piada nenhuma. Sem piada. Não tens piada nenhuma. Não tens piada. Sem
começou e aparecer dois a carregar tijolos ali das costas com duas bolas grandes. Covid, Samuca! Vou-te espalmar então. Filha da grande puta! Para, ministro! Tu és autista, meu! Foi só 5! E o Sabinha? Ah, não. Depois disso vai ser como fazer um babó, sim. Olha, eu quero um solitário laranja. Oh, o branco é meu. Se me quiseres oferecer outra vez de borba. Já lá fui o mister. Foda-se. O quê? Estás aí com o outro? Eu não. Ora. Meu nome Teresa. Tá bem, tá bem. Vai lá, vai lá, vai lá. Já sei. Não, vai lá. Já sei, meu. Foda-se, já te fiz lá. Tu dizias. Mas quem está aziado? Eu disse, já lá foi o mister. Eu nunca te disse. Tu ficas aziado. Já lá está outra vez. Já lá está. O quê? Já lá está outra vez. O quê? Epá, não sei vou ter inventar e pipi. Vai dar. Não, estou a ir buscar uma coisa para te dar. Diz. Trocar, depois nunca mais te falo. Vida, apaga-te a play tudo. Não. Meu convidado. Eu acho que é o teu pai. Se eu consigo fazer isso, ah, tu... Tu nem sonhas o que é que eu estou a tentar tirar. Esse gajo está a tentar pegar uma Heatwave. Achas? Para quê? Ele tem uma. Para oferecer mesmo. Não, eu vou-lhe pegar uma coisa que ele não tem. Ele tem tudo! Ele tem tudo! Tem tudo. Vai, está a tentar pegar uma zomba branca. E só me inseris, puto. Oh, dá-me a minha, oh. Não queres isso, dá-me a minha, oh puto. Ah, não querias? Só porque eu te queria essa merda. Olha, eu quero. Dou-te uma 20x. Queres? Sim, agora. Entra aqui. Entrei. Não quero, estava a gozar contigo. Ora. Para de convidar, mano. Porra, puto. Oh, mano. Estás aqui, estás a levar um bloco? Dá. Ai, estou tão triste por causa disso. Ai, que eu vou chorar. What the fuck, mano? Cala-te mesmo, foi o cala-te.
Ninguém te perguntou. Não é preciso perguntar para falar, portanto. Então. Eu acho que campeão, eu acho que és tu. Não, duvido ser o Sapinho. Acredita nisso. Então? Então? Oferece-me uma. Tota. Pedido. Vai o outro pedido. É para entrar aí, Caminas? Aqui não há não ninguém. Consigo já entrar no outro. Convidei-me, puto. Ah, mano, que bonito. Já vais ir trocar? Não, não. Espera, espera. É o quê, pai? Hum? É o quê que eu sempre pintei trocar? Já vi, já vi. Não tens pressa. Não tens pressa. Já vais ver. Calma, estou a pesquisar mal. Não estou a pesquisar mal. O Samuca já se enganou ali. Já meteu mal ali, mas é uma verde. Já te fodeste. Ok. Nope. Oi? Que ainda estás com um grande eco. Que ainda tira os fones e volta a meter. Ya, yeah, mano, yeah, estou com um grande eco. É o Cabindas. Cabindas. Tira o micro e volta a meter. Eu não estou a falar. Eu sei, mas estavas a dar eco. Não sei se és tu, Sapinho. Tira o micro e mete, Sapinho. Está a dar eco. Tu? Oi? Não está a dar eco. Eu não sei. Samuca? Ei? Estás a ouvir, Ex, Samuca? Cala-te, Sapinho. Suficiente, meu. Tu é que és. Samuca, deixa que estás a dar eco. É uma peta, mano. Ai. E tem aqui gajo com o octano branco, vermelho, skyblue rosa, espectro, rexide rosa, rexide normal, mainframe, dissolver, sweep, streamline, dois stormwatts, apex cobalto, electroshock, firework, cellfire, foda-se, foi vermelho, estiraçado. E depois está ali, 5 lugares vazios, que é para se foi meio de sapinho. Perdão. Tens 5 lugares a olhar para ti. Ai, striker, puto. Nada. Não é nada estranho, cara. Convidem para aí. O míster tinha gajo. Oh! Se és para não convidar mais, agora eu não convido. Se és para não convidar mais. Tá bem. Ah, sim. Pensamos que eu convido.
Desde que eu não te convido, estás fixe. Eu te convidei. Agora te até gasto, tenho isso a fim. Mais uma da baixa. Tu foste na minha live, não foste? What the fuck, mano? What? Mano! Estás com gajo? Está aqui o Legend. Convido que abrindas. Ei, mano. Nem me pôr. Convida aí, caminhas. Tá, convida, não tem cá ninguém. Convida, anda à procura. Já convidei. Caminhas, tu sais dentro de um gajo. Tem aqui um gajo, Caminhas. O que é isso agora? Queres entrar aqui? Convida para aí. Convida o Sapinho. Sapinho não quer, ele disse que não podia mais convidar. Eu agora, quando não me segue, quando não me diz desculpa, não recebo convite nenhum.
Fiquei na merda. Ele está a rir porque eu convidei. Tem aqui o sobrinho do... Do... Do Cabinhas. Está aqui teu sobrinho. Deixa eu estar sentado. Mas ninguém aceita a minha proposta, puto. Qual é a tua proposta? Não posso dizer, Adão. Diz, dá-me muita samuca e diz-me. Vai o eco. O eco, não há eco. O eco é de samuca, se os 10 muito novos. Ok, fala. Achas? Fala. Não, puto. Manda uma mensagem, então. Não, mano. Porquê? Porque não. Pois vejo. Porquê? Porque vejo. Tu me estás com gajos? Estou. Podes convidar o seu cabine, deixa eu ver. Halloween, bro. Oh, mano, ninguém quer. Nem já mandei neste carro. Olha Beta Nuggets, flash, filha de uma puta. Meu Deus. A Beta Nuggets estava no meio de uma gente assim. Ias ver. Última roda. Show wall, mano. Já, já, já. É PT. Duas quis. Duas. Duas e um beijo. Não. Bro. O que traduzir isto aqui, mano? Ah, é da Xbox, mano. Sapinho já ia buscar uma mystery. Vou convidar, calma. Ai, mano! Bem, eu vou dar de Ripple, putz. Já estou entrando com gajo. XX, já que tem amarelo, ou acho que é lima. Tem volta preta, zumba cai blue.